Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou vindo aqui em um local, certo? Onde antigamente era uma escolinha, certo? O local que foi indicado por um dos inscritos, que se eu não me engano é o Michael, certo? Acho que é isso, ok? Michael Santos, ok? Ele mandou aí nos comentários. Eu consegui achar aqui o local, certo? Não me recordo o nome da cidade dele, tá? Mas foi por indicação dele. Estou vindo aqui no local, tá? Já está na madrugada, ok? Eu espero estar conseguindo obter algo aqui para vocês. Vou estar usando o aparelho K2, vou estar usando o rádio para gravar aqui, certo? E é isso, pessoal. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Bom. O local está aqui na minha frente, deixa eu só pegar um cigarro. Vou posicionar a câmera na mão aqui, pessoal. Tá? E é isso. Yeah.
Vou estar me aproximando um pouco mais aqui, ok? Tive que pegar uma estrada para chegar até aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Eu achei que era um pouco mais perto, mas não é. Certo? Não sei muito da história do local, pessoal, tá? Mas foi uma referência que me passaram, certo? Aonde eu estou vindo aqui para fazer a filmagem, ok? Vou estar dando a volta aqui no local. Depois eu entro, certo? Tentar manter a opa. Um ar bacana lá que vocês devem ter visto aí no começo da filmagem, certo? Que eu fiz com a outra câmera, ok? Vou fechar um pouco mais essa de testa aqui, pessoal. Ela já tá bem fechada. Nem poder estar filmando, olha isso. Ver se a de peito fica melhor. Cara, e dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Deixa eu arrumar a lanterna de testa aqui, ok? Bom, pessoal. Por isso ser uma escolinha muito antiga, ok? Bom, a referência foi que ele me deu que isso era uma escola. Talvez muito antiga, não está com característica de escola, tá? Pode ser também sim, pessoal, porque pelo que eu estou vendo aí não existe parte de quarto. E sim uma parte bem ampla aqui, certo? Que dá para ver aqui. Não sei se lá dentro tem algum quadro negro. Talvez por ser muito antigo, tá? Naquele tempo, pessoal, eram feitas privadas dessa forma, né? Conhecida como fossa. Ok? Aonde nesse buraco aí, pessoal. Cara, eu tenho até receio de entrar aqui. Porque se isso aqui não aguentar o meu peso e eu cair ali, realmente é complicado. Bom, não sei se a câmera pega lá, pessoal. Vou tentar pôr um zoom aqui. Ok, o sentimento aqui é um pouco diferente aqui dentro desse local, certo? Apesar daqui estar tranquilo, certo? Até o momento, não posso julgar antes de... Opa, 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 opa. Ficar esperto também, pessoal, é um pasto, tá? Onde pode ter algum tipo de animal ao chão aí, então. Escutei um barulhinho aqui ao meu lado, ok? Bem aqui, ó. Bem aqui. Como se alguém estivesse andando ao meu lado, ou algo do tipo, certo? Ah.
vocês terem a noção. Aqui, olha isso, tá? Ah, são dois lados. Olha isso, pessoal. Com certeza existe então um lado masculino e o feminino, claro. Certo? Olha aí, ó. Parece que tem abelha ali, hein, pessoal. Olha lá, ó. Tem abelha ali, certo? Ó. Não é legal. Elas não gostam da claridade à noite. Até mesmo porque devem incomodar e sentir algo diferente ali. Ok? Bom. Agora sim. Tem uma confirmação melhor que isso aqui. Foi um dia uma escolinha, certo? Muito feliz por estar gravando aqui. Vou tentar algo para vocês, tá, pessoal? Tá? Parece que existe ranhuras ali na parede, ó. Certo? Olha lá. Certo? Mas eu acredito que talvez seja da própria árvore ali com o vento passando na parede ou algo do tipo, ok? Mas é isso. Tem um bambuzal logo ali, pessoal. Ah. Tá um super luar lá, mas essa câmera aqui não vai chegar lá nunca, tá? Mas tá um luar muito bacana. La luna de catatoria. Você é louco. A lua do caçador. Bom, pessoal. Opa, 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 opa. Até o momento. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Eu comecei a arrepiar aqui, tá? Até o momento. Olha isso. Ah, eu preciso mostrar. Olha isso aqui, pessoal. Pra vocês verem como que tá. Tá, ó. Deu uma enrugada agora. Certo? O meu sentimento enrugou agora, pessoal, porque o meu sentimento é que tem algo andando próximo a mim. Tá? Então, eu quero que vocês me ponham aqui. Minha canela tá arrepiando. Certo? Minha canela tá arrepiando. Eu quero que vocês se ponham aqui no meu lugar. Certo? Se ponham aqui no meu lugar. Imagina vocês aqui num lugar desse. Tá? O meu sentimento aqui, pessoal, é que tem algo ao meu lado que possa estar me observando nesse momento. Ok? Cara, isso arrepia. A minha perna do lado, meu braço direito tá enrugado, que vocês não têm noção de como que ele tá enrugado, ok? É impressionante o sentimento aqui do meu lado, certo? Vou mostrar pra vocês aqui, deixa eu ver se pega, deixa eu ver se aqui se pega, tá? Meu braço tá enrugado de uma forma que vocês não têm noção, ok? Cara, você é louco. Vou tá fazendo o seguinte, pessoal, vou dar uma entradinha aqui rápida, certo? Até porque bem aqui nesse lugar aqui, ó. Aliás, ele tá me seguindo. Tem algo que tá na espreita aqui, certo? Opa! Pode ter sido sombra da árvore. Então é complicado, tá? Tá num lugar desse aqui, pessoal. É horrível, tá andando, as telhas estão todas no chão, quebradas, certo? Olha isso. Peço licença aqui do local, ok? Perigoso as telhas caírem na cabeça, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, isso tá pra vir pra baixo, você é louco. E olha a situação disso, pessoal. Você é louco. Falar, esses inscritos aí querem ver o deadline. No perigo, cê é louco! Pessoal, sério mesmo, existe sim um caibro aqui mais forte, e um outro um pouco aqui, mas o restante... Ah, olha essa telha, pessoal, tá? Cara, se algo começa aqui, se começa a ter alguma manifestação, algo do tipo, não é legal tá ficando aqui, deixa eu olhar pro meu chão, pessoal, tá? Porque não é legal, certo? Aqui já veio tudo abaixo, tem umas telhas aqui complicadas, olha isso, ó. Cara, tá por nada pra essa telha cair. Talvez até um vento forte aí derruba, não é legal. Certo? Bom, pessoal, tem outra caixa de abelha ali. Ah, aqui, ó. Eu tô debaixo dessa parte aqui, ó. Vocês estão... Deixa eu me afastar aqui. Eu tô aqui, tá vendo, pessoal? Aqui, ó, onde tem o batente da porta. Eu tô aqui debaixo, caso aconteça alguma coisa dessas telhas vir abaixo. Já tô pelo menos aqui me protegendo um pouco. Tá? Tem uma caixa de abelha lá, pessoal. Olha aí, o quadro negro aqui, tá, ó.
Cara, é muito bacana estar num lugar desse pela primeira vez, filmando. Eu ia estar vindo durante o dia, mas resolvi estar fazendo a filmagem aqui à noite mesmo. Então esse lugar aqui não vai ter um retorno aqui durante o dia, como conhecendo o local que vocês estão vendo aí, certo? Que é uma forma que eu estou fazendo para estar conhecendo, mostrando para vocês o local. Opa, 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 eu acho que eu vi algo aqui, pessoal. É, não adianta sair correndo, tá? A não ser que for uma pessoa mesmo que esteja. Não adianta sair correndo, tá? Mas eu vi algo aqui. Eu vou me aproximar um pouco ali daquele bambuzal ali, pessoal, tá? Eu já faço o retorno aqui. Vou tentar um contato ali. Aliás, o contato eu já tive. Tá? Me arrepiei. Tive essa sensação ao meu lado, certo? Escuta, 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 escuta. Droga, essa câmera é péssima pra gravar áudio. Bom, vou estar retornando lá pro local, tá, pessoal? Para tentar ser um pouco mais rápido. Até porque eu tô um pouco distante de casa, certo? Eu nem tinha escutado alguma coisa aqui. Vou estar retornando lá, tá, pessoal? A lanterna de peito aqui já tá queimando a minha mão. Aliás, teve um inscrito que falou: Ulisses, porque você não usa uma luva? Pelo menos na mão esquerda aí, que é onde segura a lanterna. É uma boa, sem dúvida, né? Mas também, toda hora eu tô acendendo um cigarro aqui. Umas pedras no chão. Bom, vou estar passando novamente aqui, pessoal. Indo ali naquela parte do banheiro ali, onde tem as duas. Opa, opa, opa. Escutei algo, hein, pessoal? Eu escutei algo aqui. Bom, vou estar indo lá, certo? Vou começar por ali, usando o K2, que foi onde eu tive a primeira sensação de que algo passou ao meu lado, certo? Pessoal, tentar manter a lanterna de peito aqui nessa posição, ok? Apesar que ela dá uma esbranquiçada aqui no aparelho, deixa eu ver como é que vai ficar se eu apagar aqui. Vai ficar dessa forma aí, tá, pessoal? Abrir um pouco mais a lanterna de testa, certo? Nem tanto, que senão ela perde um pouco. Tô com o aparelho aqui, estou ligando o aparelho, ok? O aparelho está ligado. Isso, tem um vento um pouco mais forte aqui, tá, pessoal? E o meu nome é Ulisses de... Opa, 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 vocês viram isso? Cara, que é isso, cara? Impressionante, pessoal. Cara, vocês viram isso? Não deu tempo. Peraí, deixa eu tirar. Tem um bicho aqui no microfone aqui, pessoal. Ok. Opa! Parece que deu um toque aqui de novo. O meu nome! Olha isso, comecei a me arrepiar, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso pra vocês verem. O meu nome é Ulisses Deadline.
Existe algo aqui. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, é de enrugar. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha aí. Olha... Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso, ó. O aparelho, tá? Vou tá dando uma olhada aqui do outro lado, certo? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Vocês verem? Olha isso, ó. Cara, é impressionante. É impressionante. Eu vou tá fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou aproveitar esse momento aqui que o aparelho tá marcando. Eu vou tá desligando ele, como eu sempre faço, pra poder tá usando o gravador aqui. Cara, eu tenho que pegar ele aqui dentro aqui. Nossa, tá difícil de pegar aqui hoje, hein? Pera aí, pessoal. São tantas coisas. Até meus documentos ficam aqui, carteira, tudo. O aparelho tava lá embaixo. Vou tá fazendo o seguinte, pessoal. Tá ligando aqui o aparelho. Ok? Uma limpada aqui que tá um pouco sujo aqui, certo? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, pra ficar bem claro, certo? Bem visível aqui na câmera, tá pegando muita claridade, vocês acabam não vendo. Eu preciso posicionar isso aqui numa forma que a câmera pega pra vocês verem aqui, ok? Deixa eu colocar aqui. Ok, são quatro gravações, certo? Deixa eu ver uma forma aqui que eu vá mostrar que isso não fique refletindo aqui pra vocês verem os números aqui, tá? São quatro gravações, certo, pessoal? Ok? Espero que esteja pegando tudo certinho aí, certo? Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Bom, pessoal, vou estar fazendo o seguinte, tá? Eu estou me abaixando aqui nesse local, certo? Cara, não é legal, mas tem essa parte, esse buraco, ok? Eu vou apertar para gravar aqui. Deixa eu ver a melhor posição aqui para vocês verem o aparelho. Ok, eu vou pôr para gravar. Tá? Tem quatro gravações. Certo? Vai pra quinta agora. Meu nome é Ulisses Deadline e eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse lugar. Existe algo aqui que possa estar dizendo o teu nome ou algo, o porquê da vossa permanência aqui nesse local? Que entre em comunicação comigo agora. Seu louco. Cara, impressionante, cara. Eu tive uma sensação horrível agora aqui nas minhas costas, pessoal. Vou estar desligando o aparelho aqui, tá? Apertando stop. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ok? Olha isso. Tá apertado o stop, certo? Vem aí a quinta gravação, certo? Eu vou estar colocando pra rodar aqui. Opa, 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 opa. Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse lugar. Existe algo aqui que possa estar dizendo teu nome ou algo, o porquê da vossa permanência aqui nesse local? Que entre em comunicação comigo agora.
Cara, impressionante, tá? Vou mostrar aqui que foi desligado, que vai dar... Cara, impressionante, cara. Eu tive uma sensação horrível agora aqui nas minhas costas, pessoal. Eu vou estar desligando o aparelho aqui, tá? Apertando stop. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ok? Então foi isso, pessoal. Tô desligando o aparelho aqui, tá? Vou guardar ele aqui, certo? Voltar aqui com a lanterna de peito, certo? Cara, cê é louco. Eu vou estar entrando o mais rápido possível aqui. Cara, eu tô inteiro arrepiado, certo? Vocês escutaram aí, tá? Eu vou estar entrando aqui o mais rápido possível dentro do local, certo? Fazendo o seguinte, pessoal, eu vou estar entrando aqui, certo? Mas da mesma forma, eu vou pegar novamente o K2 aqui, porque foi espetacular, tá? Pessoal, eu tenho que passar pra vocês uma coisa. O meu estômago tá doendo. Existe algo aqui que tá me acompanhando, certo? Eu tô inteiro arrepiado do começo ao fim. Olha isso, pessoal. Tá? Eu vou tirar aqui, ó, pra vocês verem. Olha isso, como é que eu tô enrugado, certo? O aparelho está aqui na minha frente. Deixa eu mostrar os dois lados. Ok? Opa! Cara, que estranho. Bom, eu peço licença aqui do local. Deixa eu ver se não tem abelhas aqui. Nesse lado, certo? Deixa eu pôr o aparelho aqui. Ok? Eu vou estar desligando a lanterna de peito, pessoal. Onde que ela caiu aqui, ó? Pra vocês verem, tá? Deixa eu tirar aqui, ó. Tá desligando aqui a lanterna de peito. Deixar uma claridade um pouco menor. Tá? Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Através desse aparelho. Não tenha medo, se aproxime. Vós queira dizer algo pra mim? Peço que vós se comunique nesse momento comigo através desse aparelho. Opa, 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 olha isso. Não tenha medo, se aproxime, se comunique comigo nesse momento através desse aparelho. Tá colocando a câmera aqui, pessoal, em algum lugar. Deixa eu ver aqui onde eu posso estar colocando, certo? Deixa eu pôr ela aqui. Tô tirando aqui da mão, ok? Tô colocando a câmera aqui. Deixa eu ver se ela tá me pegando aqui, certo? Tá um pouco escuro, tá meio torto. Deixa eu puxar essa garrafa pra lá, certo? Opa! Cara, eu apertei alguma coisa aqui. Cara, tem alguma coisa, calma, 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 deixa eu ver se tá tudo em ordem. Tem alguma coisa errada aqui, pessoal, vou estar dando stop, certo? E já retornando mesmo a hora. Bom, pessoal, eu apertei alguma coisa aí, não tô entendendo o que tá rolando, certo? Cara, eu não sei o que tá acontecendo. O aparelho está aqui. Certo? Eu quero estar mostrando isso pra vocês. Ok? Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Olha isso. Eu tô arrepiado. Olha isso, pessoal. Eu tô apagando a minha lanterna aqui de testa. Olha isso. Cara, tá no vermelho. Tá no vermelho, cara. Eu tô arrepiado, pessoal. Eu estou inteiro arrepiado, ok? Olha isso, pessoal. É impressionante. O aparelho tá no vermelho, tá?
Eu peço que vós se comunique, pessoal. Olha, eu tô arrepiado, cara. Não sei se vai mostrar o braço. Olha isso. Eu estou arrepiado. É impressionante o aparelho marcar aqui. Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Se quer dizer algo, aproxime, não tenha medo. Diga algo através desse aparelho. Bateria, a câmera tá com pouca bateria ali, pessoal. Tá, foi impressionante a comunicação aqui agora, ok? Tem algo que está estralando aqui perto, pessoal. Tem algo que está estralando aqui, certo? E a comunicação aqui no aparelho é impressionante. Foi impressionante, tanto lá fora, a comunicação no rádio, tá? Ela foi no vermelho e agora não tá tendo mais. A energia aqui nesse local poderia estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Talvez a minha luz. Eu acho que foi a minha sombra ali atrás, você é louco? Cara, eu achei que tava logo atrás de mim aqui, tá, pessoal? Tá? Eu peço que vós entre em comunicação, a luz tá te atrapalhando aqui nesse momento? Existe algo aqui que esteja te atrapalhando nesse momento? Você pode entrar em comunicação comigo agora? Vou ficar de pé aqui, tá, pessoal? Eu tô arrepiado, vocês não têm noção. Até minha canela tá arrepiada. O aparelho continua ainda só no verde, ok? Olha isso, só no verde, ok? Não veio mais a funcionar. Ele chegou no vermelho. Tá, eu tô um pouco zonzo aqui, pessoal. Eu não sei o porquê eu tô um pouco zonzo, tá? Me deu uma tontura aqui agora, nesse momento, certo? É difícil eu ter tontura, mas me deu uma tontura nesse momento. Eu tô um pouco zonzo aqui, certo? Meu estômago tá doendo. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com vós. Eu sei que você está aqui ao meu lado nesse momento. Estou arrepiado e eu sei que você está aqui ao meu lado. Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Não tenha medo. Comunique comigo através desse aparelho. Eu peço a vossa presença nesse momento. É, pessoal, tá? O aparelho não veio, ele deu um toquinho aqui, tá? Eu passei no meu corpo, próximo a mim, tá? Pra ver algo, certo?
Olha isso, olha isso. Se comunique comigo nesse momento. Guardando aqui a outra lanterna, puxando um pouco aqui, tá, pessoal? A lanterna de peito, ela fica aqui, ok, ó, certo? Tá? Cara, foi impressionante. Foi impressionante a comunicação, certo? Por que da vossa presença aqui nesse local? A minha presença te incomoda aqui? Eu não estou aqui para confrontar. Será que é a luz, pessoal, que tá atrapalhando aqui, tá? Não, a gente não tá tendo mais a comunicação. Vou tá desligando novamente aqui a lanterna de peito. Não, não vou nem desligar, deixa ela ligada. Vou tá desligando o aparelho aqui, certo? Tô guardando o aparelho aqui. Tá pegando a câmera. Cara, eu apertei alguma coisa aqui, espero não ter... virar aqui pra mim, certo? Pra eu ter noção do que eu tô gravando. Opa, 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 opa. Cara, que senti... Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, é impressionante. Cara do céu, você é louco. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara, minha vista tá escura aqui, pessoal. Vocês têm noção disso? Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Cara, escuta isso, escuta, escuta, escuta. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, quase caiu aqui na minha cabeça. Opa, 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 opa. Nossa, cara, caiu em mim. Cara, acertou no meu dedo, cara. Cara, você é louco. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Cara, você é louco. Cara, é impressionante. Você é louco. Cara, os negócios estourando, pessoal. Vocês não têm noção.
cara, seu louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara, olha isso. Cara, seu louco, é isso aí, pessoal, tá feito. Cara, bateu aqui no meu dedo, tá? Vou tá encerrando aqui. Cara, foi impressionante. Cê é louco. É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Diga algo pra mim nesse momento. Opa! Você quer dizer algo pra mim nesse momento? Peço que você se comunique comigo através desses aparelhos nesse momento. Diga algo pra mim. Você pode dizer teu nome nesse momento? Não tenha medo, se comunique. Vós possa, pode dizer algo pra mim nesse momento? Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Diga algo pra mim, se comunique. Ah, isso! Diga algo pra mim. Se comunique nesse momento, através desse aparelho. Cara, é impressionante, pessoal. Vós queira dizer algo pra mim nesse momento? Comunique comigo através desse aparelho. O porquê da vossa presença aqui? Eu não estou aqui pra confrontar. Diga algo pra mim através do aparelho. Uma mulher que está aqui nesse lugar ou um homem? Tem mais de uma pessoa aqui nesse local? Sim, existe mais de uma pessoa aqui nesse local? O porquê da vossa presença aqui nesse lugar? Diga algo pra mim nesse momento. Se comunique comigo através desse aparelho. Houve algo aqui que te prejudicou, que te magoou? O porquê da vossa... Existe algo aqui que te magoou?
Eu sei que vós estáis aqui me ouvindo. Existe algo aqui? Existe? Cara, é impressionante, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, o aparelho trava, pessoal. Ele trava. Tá? Cara, é impressionante a energia. Certo? Eu sei que vós estáis aqui ao meu lado. Diga algo pra mim através desse aparelho aqui. Tá? Através do rádio. Se comunique comigo através desse aparelho. Muito obrigado. Muito obrigado. Diga algo pra mim através desse aparelho pra eu poder escutar a sua voz. Voz quer dizer o teu nome pra mim? Eu vou perguntar mais uma vez, existe mais de uma pessoa aqui nesse local? Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou apagar a luz aqui, tá? A luz está te incomodando nesse lugar? Mudei a posição, pessoal. A luz está te incomodando. Opa, opa, opa. Eu vou apagar a luz aqui, tá? E eu peço... Olha isso, pessoal. O tempo todo enrugado. É impressionante. A comunicação, tá? Eu vou apagar a luz aqui. E espero que vós entre em comunicação comigo através desse aparelho. Muito obrigado. Olha isso, pessoal. Eu falar... Mais uma vez, vós pode entrar em comunicação comigo através desse aparelho? Eu vou apagar a luz e espero que vós se comunique comigo através desse aparelho, dizendo o teu nome, ok? Muito obrigado. Se comunique comigo nesse momento. Diga algo pra mim nesse momento. O porquê da vossa presença aqui? O que foi que te magoou aqui no passado? Algo te magoou nesse passado? Em teu passado, a entidade que esteja aqui nesse local queira se manifestar nesse momento. Eu vou estar acendendo a luz novamente, ok? Bom, pessoal, já tem 8 minutos aqui de gravação. Cara, é impressionante. Por mim, eu passaria aqui a noite inteira. Eu sei que o que aconteceu aqui... A minha presença te incomoda aqui nesse local? Eu peço que vós se comunique comigo... Deixa eu ajoelhar aqui de novo, pessoal. Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho, dizendo... Com sim, acendendo a luz. E com não, deixe normal, certo? Sem acender a luz do aparelho. A minha presença te incomoda aqui nesse local? Quantas pessoas tem aqui nesse lugar? Tem duas? Duas pessoas aqui nesse lugar? Faz muito tempo que vocês estão aqui? Olha, eu agradeço pela comunicação, ok?
olha isso, pessoal, impressionante. É impressionante. Tá, tô acendendo a lanterna pra mim, vou virar aqui. Olha, pessoal, é impressionante a comunicação aqui no local, tá? Os aparelhos estão ligados, olha isso, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, deixa eu ver se pega lá o fundo. Tá, deixa eu ver aqui. Uma posição aqui. Olha lá, olha isso, ó. Os aparelhos estão lá no fundo, certo? Olha lá. Olha isso, é impressionante a comunicação no local, tá? Eu agradeço pela comunicação do que há aqui no lugar, ok? É impressionante, pessoal. Posso querer dizer algo? O porquê dos sentimentos? Existe uma tristeza aqui no local? Existe uma tristeza aqui nesse local? O porquê algo te prende aqui nesse lugar? É isso aí, pessoal. Vou estar encerrando aqui a filmagem, ok? Tá? Eu peço que nada me acompanhe. Vou estar retornando aqui, certo? O mais rápido possível. Você é louco, é impressionante. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso. É isso aí. Até a próxima. Com mais um Memória. Eu vou estar desligando aqui, pessoal. Vou acender, senão vocês não veem nada. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Desliguei o aparelho, tô guardando aqui. Cara, é impressionante. É impressionante a energia do lugar, certo? É isso aí, eu peço que nada me acompanhe. Tá feito, pessoal, tô desligando o aparelho aqui, ok? Cara, você é louco. Cara, você é louco, cara. Opa! Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, é isso aí, pessoal. Você é louco, cara. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Hoje eu vou sair pra encontrar o amor. Me espera tanto tempo, ainda não rolou. Que é hoje em meia multidão que eu vou encontrar a dona do meu coração. Aí pra sempre sorrir e chorar. Aí pra sempre ter alguém pra compartilhar. Aí pra sempre viver para amar e dividir. Pra sempre a felicidade, o amor. Então me encontrar. Eu te encontrar, então me encontra. Ou deixa eu te encontrar. Mas ela vai voltar.
quarto, perfume ainda está ali. Aí pra sempre.